Your face in the crowd. I never thought that I would see you tonight. We lock eyes and you smile. Every single memory comes back to life. Your lips pressed against mine after a night out. We got drunk and ended up at your place. From the moment that I saw you, I knew that it was love, bet that you felt. Hello, darlings! E hoje eu saí para fazer umas comprinhas e hoje eu fui em três lugares. Eu fui no Sam's Club, fui na Costco e fui no Walmart. E aqui eu tenho umas comprinhas para mostrar para vocês. E vamos começar aqui desse lado com as frutas. Aqui a gente, nós temos maçã verde. Aqui nós temos banana, dois tipos de banana. Temos alguns abacate, uma batatinha doce, é um peito de galinha, um melãozinho pequeno, um pouquinho de coentro e um pouquinho de cebola, um vidrinho de mel, aqui uma vitamina B. E pra cá nós temos aqui alguns arroz. Esses arroz são, você bota no microwave, é rapidinho, mas geralmente só dá para uma pessoa. E um pacotinho de arroz desse custa só R$12, só para vocês terem uma ideia. E aqui nós temos cuscuz, é um cuscuz árabe. Também aqui geralmente uma caixinha dessa é suficiente para no máximo duas pessoas, se tiver outras coisas para juntar com a comida. E uma caixinha dessa também custa mais ou menos uns R$12 a R$14. Uma caixinha dessa, pra vocês verem como é caro as coisas. Então, aqui nós temos pizza. Nós temos aqui as claras de ovo. Nós temos aqui esse queijo. Esse queijo aqui que não é derivado de animal. Cada barrinha de queijo dessa aqui custa R$20 cada barrinha de queijo dessa. Só pra vocês terem uma ideia. E aqui é um cupcake. São cupcakes de red velvet. Vocês já devem ter ouvido falar. Aqui nós temos cachorro quente, que eu vou fazer assim um prato para vocês verem. Um snack bem gostoso para vocês verem. Aqui compramos um pouquinho de salmão para fazer uma comidinha pra gente. Uma comidinha rápida. Aqui nós temos também outro salmão, que é para botar em creme cracker ou coisas assim. Cada salmãozinho, cada pacotinho de salmão desse é R$50, para ter uma ideia, né? E aqui esses pãozinhos, essa caixinha aqui de umas bolinhas de camarão. E aqui é um camarãozinho, um pouquinho de camarão, mais ou menos só 20 pecinhas de camarão. E pra cá nós temos aqui uns iogurte, né? Misturado os sabores. Temos uva, uma bolachinha sem glúten, pão de batata. E nós temos camarão, um pacotinho de camarão. Aqui é uma batatinha que você bota no air fryer. Duas caixinhas de ovos orgânicos, uns pedacinhos de milho. E aqui uma coisa que eu queria falar para vocês, que eu troquei mais uma vez o meu leite. Agora eu tô bebendo leite de coco, porque eu descobri que o leite de amêndoa tem uma proteína que inflama o seu corpo inteiro. Só aí eu deixei de beber o leite de amêndoa. Aqui nós temos um leite normal, desnatado, de gado. E aqui nós temos as minhas florzinhas, que eu sempre amo, que vocês verem aqui. As Lili. E essas foram as comprinhas de hoje. Essas comprinhas de hoje custaram R$2.200. Não, só para vocês verem, as coisas estão aumentando como no mundo inteiro. Cada semana que você vai no supermercado, os preços aumentaram.
Isso aqui é só um suplemento para quando uma casa de 3 pessoas vai muito rápido. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de dar o seu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho. E até a próxima semana eu vou anunciar o sorteiozinho de mimos para maio. Vai ser mais para o final de maio. Só se você não é inscrito ainda no canal, tenha certeza que você se inscreve. Tenha certeza que o sininho está ativado para receber as novidades. E também para você participar dos sorteios e receber o seu sorteio. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Um grande beijo no coração de vocês. E eu vejo vocês no próximo vídeo.